animado, um quadro musical muito, muito agitado. Músicas modernas, músicas do passado, não importa o estilo musical, não importa o período da música, se é música muito antiga, se a música é muito moderna, o importante é que nós vamos resgatar um bom momento musical. Vamos ver qual vai ser a banda, qual vai ser o artista, qual vai ser o momento, o grupo musical que vai ser homenageado nesse quadro. Vamos ver qual é o próximo artista. Olha aí. Vamos então recordá-la e vamos então aplaudi-la, Claudete Soares. Tudo bem contigo? Saudade. Bem, eu estou vendo que você continua usando salto alto, né? Pois é, aí de mim se não... Bem, meus amigos, e voltaremos em uma próxima oportunidade com mais um quadro musical. Aguardem a nossa próxima exibição.